Hoje o programa Vanessa Pinheiro aqui no Santa Arena com Miss Teenager 2012. Ajudando no evento da Miss Teenager. É regional, Lilian? É regional. É Londrina, Ibiporã, Cambé, Arapongas e Rolândia. Quem é a que está representando Cambé? Cambé, nós temos 3 candidatas. Lilian, como é que funciona essa classificação das meninas? A classificação das meninas, ela vai seguir o seguinte critério. Cada candidata melhor pontuada, ela vai representar a sua cidade. Então, hoje nós temos um grupo com algumas meninas. A melhor pontuada entre as primeiras, ela vai representando a cidade de Rolândia, Ibiporã, Cambé, Londrina e Arapongas. Aí as finalistas fazem, junta cada uma de uma cidade e fazem a parte final. Exatamente, é assim que vai acontecer. A melhor classificada, que me levar a maior pontuação, ela vai ser a candidata representante da cidade dela. E aonde que vai ser a final? Vai ser aqui mesmo e vai ser hoje? Não, a final não vai acontecer agora. A final vai ser dia 14 de julho, na cidade de Dois Vizinhos. Obrigada, Lilian. Sorte pra você. Obrigada pra nós, né? Pras meninas que hoje estão aqui representando. Tia de uma das participantes do evento. Como que é o nome dela, Fátima? Karina Maciel. Como é que tá a tua expectativa? Olha, eu tô torcendo muito, meu. Ela tá linda, maravilhosa. Ela foi show de bola. Eu acho que tem chance, tem chance. Quantos anos que ela tem? 16. E veio só você da família ou veio mais pessoas? Veio. Ó, os primos, os pais dela, tá lá no canto, os pais dela. Tá todo mundo torcendo, meu. Nossa, ela é linda, linda, show de bola. Todo mundo torcendo muito e acreditando. Ai, com certeza. Tá todo mundo torcendo. Então, sucesso pra ela. Tomara que ela tenha sorte mesmo e que consiga chegar uma das finalistas. Porque, além de tudo, é de Cambé, né? Ai, é. Nossa, ela vai conseguir. Você vai ver. Ela é linda, maravilhosa. Show de bola. Sorte pra vocês e pra família, tá, Paty? Obrigada, mãe. Thank you.
Peruzzi é a mãe da Miss Teenager do ano passado, 2011. E hoje está aqui na entrega da faixa da filha. Rosângela, você sempre participa dos eventos da filha? Em todos os eventos eu participo. E hoje ela está na expectativa, está curiosa para saber quem que vai ganhar? Ela está bastante ansiosa para saber quem é a sucessora dela agora, né? Está feliz também, né? E o que, que você está achando do desfile hoje? Você acha que as concorrentes estão realmente muito bonitas? Eu acho que sim, são muito bonitas as meninas. Está gostando do evento, Rose? Estou, bastante. Que bom. Sorte para quem ganhar agora, né, Rose? É, com certeza, né? Tomara que ganhe mais dela, né? Todas são belas, né? Obrigada, Rose. Por nada. E a Miss Teenager Arapongas 2012 é... Natália Franco! E a Lívia entrega a faixa para a Natália. Eu também quero uma foto, gente. Vamos lá, Stephanie Lima, é você que vai estar conosco no Miss Teenager Paraná 2012. Eu convido a Kátia Peruzzi e a Miss Teopé 2011 para a entrega da faixa. Por favor, meu noivo, para a entrega de toda a certificação. Isabela Santos, é você que estará conosco no Miss Teenager do Paraná 2012. Vai ser uma das cinco do estado do Paraná que estará concorrendo ao título nacional de Miss Teenager Brasil. Eu convido a Lívia novamente para estar entregando a faixa. Vamos lá, Londrina sempre bem representada e ela leva uma importância muito grande, porque leva consigo a cultura e sem dúvida a história desse grande município. Lisandra Silva, é você, Miss Teenager Londrina 2012. Patrícia, é você que vai estar conosco no concurso Miss Teenager Paraná 2012, representando Rolândia. Eu convido o nosso coreógrafo, o Cadu Manfri, para a entrega da faixa. E o Val também para estar lá entregando toda a certificação, a documentação do Miss Paraná. Parabéns a todos.
Vinícius é de Cambé e veio também prestigiar esse evento. Vinícius, qual o seu título? Então, meu título, eu estive representando o Brasil para fora do país, ganhando o título de Mr. Team Pacific World. E agora, fazendo meus trabalhos como modelo em Londrina, região, Maringá, Cambé, às vezes parece algum trabalho. E é isso, batalhando para agora participar do adulto, que é mais pra frente, bem mais para frente, cuidando do corpo, da saúde, e é isso aí. Onde que foi esse título? Em qual cidade? Então, ele foi em duas etapas. Foi no Peru e uma no Chile. E eu tive essa oportunidade de estar trazendo para o Brasil. Foi para mim, foi ótimo. Foi ótimo para minha carreira. E vamos ver o que esperar agora o adulto mesmo. Vinícius, que loja que você veio desfilar hoje? Eu desfilei para a loja Cavaleira, que está no Catuaí. E foi esses dois looks, foram incríveis. As roupas de lá são muito bonitas, particularmente eu adoro. Vamos lembrar que é um cambeense que representou o Cambé no Peru. Isso é muito bacana, você estar aqui. E espero que você gostou do evento. E eu acredito que eu vi você torcendo pelas cambeense, achei muito legal. Tia, nossa, eu adoro os eventos de Miss. Classe Meire, estamos de parabéns, o pessoal que ajudou ela, estamos de parabéns. O Val com a BMW Events, que teve aqui, vai ser agora o concurso em dois vizinhos do Mr. Danger, né? E eu acho que foi merecido os três títulos. Eu tenho a minha preferida, mas não vou falar. Pode falar, né, Vinícius? Não posso. Obrigada, viu? Curta bastante a festa. Obrigado, obrigado. Natália, Miss Teenager de 2012 da cidade de Arapongas. O que você esperava desse evento, Natália? Nossa, para mim foi uma grande surpresa, foi uma grande alegria ganhar, foi muito bom o evento, bem organizado, adorei estar participando, melhor ainda ganhar esse evento, muito bom. Parabéns, Natália, sucesso nas próximas etapas. Muito obrigada. Isabelle, Miss Teenager 2012 da cidade de Biporã. O que você achou, Isabelle? Você achou que você ia realmente ganhar? Primeiramente, eu quero agradecer. Estou muito feliz pelo resultado, estar representando a minha cidade, que é um orgulho meu e sempre vou levar ela comigo e Deus em primeiro lugar. Obrigada, parabéns e sucesso para você, viu? Obrigada. Lisandra, representando a cidade de Londrina no Teenager de 2012. O que você achou do desfile? Você esperava ganhar a cidade de Londrina? Ah, eu achei muito bacana. Não esperava ganhar. Ficou surpresa? Fiquei um pouco. Bom, mas você mereceu. Parabéns e muito sucesso para você. Obrigada. Essa é a nossa cambeense representando lindamente a cidade de Cambé, Stephanie. O que você achou do desfile? Você esperava que você ia realmente ganhar ou não? Eu não tinha muita expectativa, mas foi uma grande emoção. Mas a gente sempre tem uma esperancinha, né, Stephanie? Sim. Quando estava perto da premiação, a gente... O coração sempre bate mais forte. Que bom, realmente você merece ser muito linda. Parabéns e muito sucesso para você nas próximas etapas. Obrigada. Patrícia, representante da cidade de Rolândia, representando, aliás, muito bem a cidade. Patrícia, como que você achou que iria ser esse desfile? Você esperava ser uma das finalistas? Eu não esperava, por ter tantas meninas concorrendo. E eu fiquei... Estou odiada por ser escolhida por eles. Mas parabéns, você desfilou muito bem e realmente está muito bem representada a cidade de Rolando. Obrigada. Parabéns para você nas próximas etapas agora. É, agora vamos para o Paraná, vamos ver o que vai dar, né? É, sorte, né? É, tem que ter muita sorte. Obrigada. Eu me escolhi para me olhar.
encerramos mais um programa Vanessa Pinheiro com a Miss Teen de 2012 e até o próximo programa.